Você já ouviu falar em bruxismo? Parece coisa aí do outro mundo, como se houvesse uma bruxa sussurrando à noite. Mas não vem das bruxas. Vem do grego vrichem, que significa ranger os dentes. Um hábito silencioso, inconsciente e que acontece quando você deveria estar em paz. O bruxismo é o corpo falando. Quando a mente já não dá mais conta. Ele desgasta os dentes, envelhece o rosto e apaga o sorriso. Mas também revela outras coisas como raiva contida, medo, ansiedade e excessos. Ouça o ranger. Ele é um portal para você se reconectar com o que você calou. Bruxismo não é só um distúrbio, é sim um chamado do corpo, da alma, para você despertar. Comenta bruxismo aqui nos comentários e eu te envio um material exclusivo sobre o que isso pode estar querendo te dizer. Te vejo no próximo vídeo.